Alô?
Pessoal, bom dia. Espero que vocês estejam bem. Eu vou dar mais aquela esperadinha, né? Nós somos quatro por enquanto só. Vou dar aquela esperadinha então de uns 5 minutinhos para ver se o resto do pessoal entra, senão a gente já vai começando, tá bom? Bom dia, Caiane.
Oi, pessoal, bom dia. Então, dados aqueles 5 minutinhos antes da gente começar, então vamos adiante, né? Vamos lá para finalizar um pouquinho o tópico que a gente trabalhou na última aula. Então, eu quero eu mandei, eu esqueci de mandar os slides para vocês, tá? Não foi o Rubão, fui eu mesmo que viajei, esqueci de mandar o PDF, mas já mandei agora de manhã o PDF, então, sobre o iluminismo. E o PDF com os slides sobre a Revolução Americana, que é o nosso próximo tema, tá certo? Também está no grupo já os exercícios que vocês precisam fazer. Então, eu vou compartilhar minha tela aqui, só para a gente encerrar, faltaram algumas coisinhas pontuais a respeito, não é, do pensamento iluminista. Eu falei para vocês dos fisiocratas, não é, na aula passada. Ficou, então, só faltando acertar algumas coisas. Então, eu coloquei, não é, nos slides esse esqueminha aqui, que é um esqueminha tirado de um livro didático, não é? De um livro didático português, por isso tem umas diferenças de grafia aí e tal, mas é um esquema que é bem bacaninha, só para lembrar o que é o mercantilismo, não é? Porque quando a gente fala do pensamento econômico, que vai vir junto com o iluminismo, a gente joga, né, no mesmo balde, digamos assim, histórico, da época em que estava se começando a se pensar de forma diferente a respeito de como devem ser os governos, de quais são os direitos das pessoas, e tudo isso, da importância da racionalidade, sobre o que a gente falou na última aula, não é? Também tem um novo pensamento econômico aparecendo, não é? Então, os fisiocratas franceses, a gente mencionou eles, teve até uma pergunta sobre isso, dizendo, eles são precursores do liberalismo? São. Não é? Isso significa que tanto eles quanto este que faltou a gente mencionar, que é o Adam Smith, estavam, então, em contraposição a isso aqui que está na tela, tá certo? Eu sei que vocês já viram isso, porque normalmente é o começo da matéria de Brasil, não é? Por isso que eu não estou muito preocupada em conversar demais com vocês a esse respeito, não é? Eu entendo que vocês já têm estabelecido na cabeça, não é, que o capitalismo mercantilista, ele é monopolista, vocês veem isso em geografia também, que ele vai prezar pela balança comercial favorável, que ele tem uma obsessão pelo metal precioso, porque é o metal precioso que determina a riqueza de um determinado lugar, não é? Como ele tem que aumentar a exportação e diminuir a importação, vai tender a ter taxa alfandegária elevada, e nós não podemos lembrar, não podemos esquecer, não é? Porque nós estamos no Brasil e porque a nossa matéria de hoje também fala de uma colônia, que existe tudo isso para conviver com o pacto colonial, tá certo? No pacto colonial, lembrando, a gente tem uma função específica para a colônia e a função que fica com a metrópole. Então, a colônia produz matéria-prima e consome os manufaturados da metrópole, não é? E a metrópole, então, e existe o exclusivo colonial, ou seja, só a metrópole vai comercializar com a colônia, tá certo? Então, tudo isso vai conviver dentro do pensamento mercantilista, que é um pensamento fortemente. É um pensamento de que o Estado tem que tomar as rédeas da economia para desenvolver a economia, né? Então é fortemente intervencionista, tá certo? Está muito, muito vinculado ao absolutismo que a gente discutiu, tá certo? Então, para além disso, eu só queria retomar isso, porque eu sei que vocês sabem essas coisas, não é? E queria que a gente conversasse um pouco rapidamente sobre, então, três coisinhas que faltaram a gente falar na aula de iluminismo. Então, o Adam Smith, que vai, então, defender, não é, que é melhor para todas as nações, que um grau maior de liberdade econômica é melhor para o desenvolvimento de qualquer nação, não é? Eu acho que vocês não precisam saber o pensamento do Adam Smith em detalhe, mas vocês precisam saber que o pensamento liberal, a gênese do pensamento liberal, passa pelo pensamento dele, não é? Assim como pelo do Locke, como a gente já conversou, mais ou menos. Mas eu menciono novamente, não é? O John Locke vai estabelecer, então, que no seu estado de natureza, o Hobbes, o Rousseau tem as suas percepções, e para o Locke, desde o estado de natureza, existe propriedade privada. E a função do Estado, que surge depois do contrato social, não é? É proteger a integridade física das pessoas e a propriedade privada, tá certo? Então, isso tudo vai se articular, não é, nas matrizes do pensamento liberal, que hoje é tão influente, não é? Ele vai ser muito importante nos Estados Unidos, no processo que a gente vai estudar hoje, beleza? Eu acho que essa frase aqui do Adam Smith resume um pouco qual que é, digamos, o eixo, não é, do raciocínio liberal, tá certo? Então ele vai dizer, não é da benevolência do padeiro
do açougueiro ou do cervejeiro que eu espero que saia meu jantar. Então, seu jantar não vai sair porque o padeiro ou o açougueiro é bonzinho, mas sim do empenho deles em promover o seu autointeresse. Então, esses caras querem vender, por isso que você vai ter coisas para jantar, tá certo? Assim, o mercador ou comerciante, movido apenas pelo seu próprio interesse, eu coloquei entre parênteses o self-interest, porque para quem tem interesse, para quem gosta, não é, desse tipo de discussão, é um conceito-chave, né, para entender os primórdios do liberalismo. Então, movido apenas pelo seu próprio interesse, é levado por uma mão invisível a promover algo que nunca fez parte do interesse dele, o bem-estar da sociedade. Então, o Adam Smith, ele vai dar uma invertida aí, né, em alguns debates que estão acontecendo, principalmente, né, naquela matéria de pensamento que a gente estava conversando. O Rousseau, que está dizendo que na nossa sociedade é impossível, né, que a gente seja realmente livre, está propondo um novo pacto social, então, onde a gente vai partilhar a soberania, não é? O Adam Smith aqui está dizendo, olha, não faz parte do interesse imediato de nenhuma pessoa o bem-estar da sociedade, não é? O que vai acontecer é que as pessoas, na tentativa de conseguir o seu auto-interesse, elas podem promover o bem-estar da sociedade, tá certo? Então, basicamente, a premissa do liberalismo que vai ser lançado pelo pensamento do Adam Smith é que quanto mais decisões econômicas ficam na mão do indivíduo, melhor, tá certo? Então, é uma filosofia e uma maneira de enxergar a economia que é profundamente fundada no individualismo, tá certo, gente? E tem muita gente que vai dizer que é por isso que o liberalismo faz sucesso hoje, porque a gente está, digamos, né, no momento do auge do individualismo da história da humanidade, tá certo? Então, para o Adam Smith, não existe necessidade de intervenção na economia, porque porque existe uma regulação natural, não é? Dos preços, existe uma regulação natural da oferta, da procura pelas coisas, então não existe necessidade de que o Estado intervenha, tá certo? Na época que ele escreve isso, ele demora um pouco para se tornar influente, não é? Os fisiocratas e o Adam Smith falam, e lógico, o pensamento deles tem um impacto, mas vai ganhar força mesmo ao longo do século XIX, tá certo? Então, acho que o que é importante gravar, né, é então essa relação com o Estado e a importância do indivíduo na tomada das decisões, né? Queria só mencionar para vocês a existência da enciclopédia, tá certo? A enciclopédia é o grande projeto iluminista por definição, não é? Então, escrever um grande livro com especialistas e estudiosos em várias áreas em que a gente consiga, através de verbetes, definir todas as coisas que são importantes, não é? Então, isso é uma tentativa de sistematização do conhecimento que tem tudo a ver, não é, com as premissas, então, de valorização da razão, sobre a qual a gente conversou, e a necessidade de que as pessoas conheçam as coisas a partir da razão, a necessidade de educação. A partir do momento que eu tenho um livro, não é, um conjunto de livros, onde eu consigo encontrar definições precisas com tudo que se descobriu até um certo ponto a respeito de alguma coisa, eu tenho como expandir esse conhecimento para outras pessoas, tá certo, gente? Então, a enciclopédia, ela é, digamos, e ela cai no vestibular desse jeito, não é? Como, digamos, o fim, né, mais bem acabado do projeto iluminista, tá certo? E, obviamente, não é, como ele é um projeto de conhecimento laico, então o D'Alembert começa a escrever a parte de matemática, tem que conhecer esses dois nomes, D'Alembert e o Diderot, né? E o Diderot vai escrever sobre filosofia, vai escrever sobre religião, mas ele não vai escrever sobre religião do ponto de vista da pessoa que acredita. Ele vai escrever, né, sobre religião do ponto de vista do fenômeno da religião, né, analisando ele como um fenômeno. Então, é claro que isso vai desagradar profundamente, não é, as religiões em geral, e aí a Igreja Católica vai incluir a enciclopédia no índice de livros proibidos que existia na época, né? Então, não é um projeto que vai ser bem visto desde que o iluminismo começa a tomar corpo, né, até chegar aqui nesse projeto. Ele vai estar num embate frontal com a religião, tá certo, gente? Né? Disputando, digamos assim, a hegemonia das explicações que o pensamento religioso tinha, tá certo? E aí, a última coisa que eu queria que vocês conhecessem são, então, o pensamento reformador, digamos assim, mas que a gente chama de mais conservador, que existe dentro do iluminismo. Por que isso? Porque não são todas as pessoas que vão gostar de ler, não é, esses pensadores iluministas, refletir sobre isso, que vão entrar numa lógica de que a república é o melhor tipo de governo, não é? Então, a gente vai ter toda
uma série de monarcas na Europa que vão ser muito impactados pelas ideias do liberalismo, mas que, obviamente, não estão dispostos a abrir mão da coroa ou dos seus governos centralizados em nome de uma república, tá certo? Então, esses são conhecidos, ficam conhecidos como os déspotas esclarecidos. Outro assunto que tende a cair muito no vestibular, tá? Então, qual que é a ideia desses caras? Não adianta nada ter essas ideias lindas do iluminismo se não tiver alguém que tenha força o suficiente para implantar as modificações que são necessárias, né? Então, é uma tarefa do monarca implantar o projeto iluminista. Daí você pode me perguntar, professora, mas isso não vai contra a maior parte do pensamento dos iluministas que queriam um governo, porque esses monarcas todos não estão com o poder deles ancorado na religião, não é? Então, uma justificativa religiosa para eles estarem no trono, isso não é uma afronta direta ao iluminismo? Em último termo, sim, tá certo, gente? Mas eles vão entender que dá para conciliar, não é? Então, em geral, as reformas que os déspotas esclarecidos vão promover são sempre em três sentidos. Tá certo? Aumentar a liberdade religiosa nas suas nações, né? Aumentar a eficácia do governo e combater o que eles vão considerar corrupção, não é, da máquina estatal, tá certo? Eventualmente, os mais saidinhos, não é, os mais, digamos assim, os mais progressistas dentre os déspotas esclarecidos, vão investir em melhorias urbanas e no combate ao analfabetismo, tá certo? Então, é o caso, por exemplo, do Frederico Grande na Prússia. Os demais até que vão, então, ter alguma flexibilidade, alguma abertura mínima, não é? Mas não vão fazer esse tipo de investimento, tá certo? Então, é só porque o vestibular gosta que vocês saibam, não é? Que não é todo o projeto que vai ser impactado pelas ideias do iluminismo, que vai ser um projeto revolucionário, não é? Então, existe a convivência com essas outras formas de entender essas ideias, tá certo? Beleza? Então, se você estiver tudo bem até aqui, então eu já mandei esse PDF para vocês, vou compartilhar outro, então. Vamos lá dar sequência, então, à nossa matéria, né? Então, a gente vai falar de um dos acontecimentos mais importantes do século XVIII, que é a Revolução Americana, ou o processo de independência dos Estados Unidos, não é? A gente, enfim, a nossa cultura política foi muito moldada pela Revolução Francesa, né? Então, que é o nosso próximo assunto. Então, ele é um assunto muito importante. Só um instante. Mas, de todo modo, o precursor desse processo, não é, acontece antes e tem um impacto muito grande, é a Revolução Americana, que é como eu estou chamando o processo, então, de digamos, conflito entre os Estados Unidos e a Inglaterra, tá certo, gente? Que é um conflito que vai crescendo por vários motivos super complexos, não é? E o processo, então, de emancipação norte-americana, de estabelecimento do governo americano, mais ou menos como ele é até hoje, não é? Então, os Estados Unidos, eles têm uma tradição, por isso eles têm muita coisa próxima de nós, não é? Também ser um país colonial, mas também tem uma distância, do ponto de vista político da gente, muito significativa, não é? Porque muitas das coisas que vão ser estabelecidas logo depois da independência permanecem com o tempo, não é? E a gente, enquanto a gente lida aqui com o grau de instabilidade que eles, em relação às instituições, que os caras nem sonham lá, tá certo? Então, temos sempre que tomar um pouco de cuidado nas comparações com os Estados Unidos, não é? Porque temos semelhanças, mas temos diferenças bastante profundas também, tá? Eu queria só mencionar para vocês, não é? Porque a apostila de vocês não dá zero importância para isso, então, não que seja um tema que realmente tenha uma incidência absurda, não é? No vestibular nos últimos tempos, mas enfim, né? Não queria começar a falar dos Estados Unidos sem mencionar o fato de que eles têm um tipo de colonização, então, que a história da colonização deles é. Por muito tempo foi entendida como diferente das outras, né? Hoje a gente reviu um pouco isso, então hoje em dia a gente não separa mais. Vocês talvez tenham ouvido falar no ensino médio de colônia de povoamento, colônia de exploração, não é? Para diferenciar o que aconteceu aqui no Brasil do que aconteceu lá. Então, essa é uma divisão antiga, tá certo, gente? Que a gente que está sendo questionada faz uns bons 15 anos já, e começou a chegar no vestibular esse questionamento. Então, eu não recomendo que vocês tenham uma adesão muito firme a esse conceito, principalmente pensando numa universidade como a Unicamp, tá certo? Quem tiver preocupado com ela, fica muito esperto se esse conceito aparecer,
Então, a ideia, não é, dos conceitos diversos, povoamento versus exploração, seria aqui para o Brasil, a galera veio para zoar, tá certo? Os caras vieram para arrancar tudo que eles pudessem e vazar, né? E nos Estados Unidos, como a gente vai ter uma colonização, uma boa parte deles, não é? Que se dá de gente que está fugindo dos conflitos religiosos, das revoluções inglesas, não é? Da perseguição aos puritanos, que são, em geral, calvinistas ingleses. Então, como a gente teria essas pessoas, elas vão, então, se fixar, principalmente aqui, né, no norte, nessa costa leste, como para constituir vida, família e uma sociedade de fato. Então, isso faria com que eles fossem muito diferentes da gente, tá certo? A verdade é que, pensando no século XVI, XVII ou mesmo no XVIII, ninguém faz uma viagem transatlântica de navio porque está pensando em só colar, arrancar umas paradas e voltar, tá certo, gente? Na prática, os portugueses vinham e se estabeleciam aqui, assim como os puritanos se estabelecem nos Estados Unidos, não é? A gente tem uma diferença grande, então, nos modelos, vocês sabem disso, não é? E não dá para não falar disso. Depois, na Guerra de Secessão, a gente volta a falar sobre isso, mas que aqui para cima, não é, da Virgínia, a gente tem um modelo de econômico, não é? E aqui para baixo da Virgínia, a gente vai ter a Virgínia e os outros. As outras três colônias aqui têm um modelo muito mais parecido com o nosso, tá certo? Então, o modelo do sul dos Estados Unidos é um modelo de plantation, monocultura e trabalho escravo, como é aqui no Brasil, em boa parte das Américas, né? E então, aqui da Virgínia para cima, a gente vai ter outros modelos de funcionamento, que são variados, tá certo? Então, desde a Pensilvânia, que tem uma formação por puritanos quakers radicais das terras comunais, né? Então, que não vai ter nem propriedade privada estabelecida lá no primeiro momento, é tudo de todo mundo, tá certo? Não sei se você já tinha ouvido falar disso, né? Até outras regiões ali que não tem como comportar, não é, uma pujança de produção agrícola, porque não tem condições climáticas naturais para isso, então que vão acabar se dedicando à pesca e à navegação, por causa de uma migração específica que existe para lá, de gente que domina, não é? O know-how de construção de barcos e tudo isso. Então, a gente tem uma diferença grande aí, né? Esses territórios aqui de cima, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, eles vão ter a presença dessa indústria pesqueira, e também da indústria naval, não é? Logo de cara, Nova York também, em alguma medida, tá certo? Então, o que se produz aqui para cima, não é? É uma produção. Enfim, que não dá conta de integrar essas grandes redes do mercantilismo internacional, ela é mais interna, de cereais, de frutas, enfim, de uma outra coisa que você consegue produzir num clima muito mais temperado, né, muito mais frio, tá certo? Então, essa diferença entre o norte e o sul, a gente vai retomar ela depois na Guerra de Secessão, tá certo, gente? Mas é essa fatia aqui que compõe as 13 colônias, inicialmente, não é? Então, se diz, não é, que a colonização dos Estados Unidos se estabelece dentro dessa lógica de negligência salutar que está colocada aqui, não é? Então, a gente vai ter o norte com a predominância da policultura, então culturas muito variadas, justamente porque é um clima e uma condição geográfica que não permite que os caras façam grandes fazendas de plantation para vender para a Europa, tá certo? Como matéria-prima, não é? Então, a gente vai ter pequenas propriedades, o predomínio da mão de obra livre. Como eu disse para vocês, a pesca, a produção de rum, comércio, construção naval, rum muito importante aqui, não é? Então, produzir, pegar os subprodutos do açúcar ali que vem do Caribe, não é? O melado em geral, e transformar isso em rum é uma coisa que eles vão fazer, não é? E aí, então, tem essa característica dos puritanos, que faz parte do imaginário norte-americano, né? Na cabeça deles, todo mundo veio, eles constroem uma imagem como se todo mundo tivesse vindo dessa matriz, não é? Isso faz parte de uma valorização dos tais dos WASP nos Estados Unidos, tá certo, gente? Vocês já devem ter ouvido esse termo. Eu estou certa que vocês já ouviram falar disso, mas eu vou escrever aqui no chat. Um WASP, então, é um White Anglo-Saxon Protestant americano, tá certo? São o que eles consideram brancos nos Estados Unidos, são essas pessoas, né? Diferentemente da nossa discussão a respeito disso aqui, não é? Então, eu, por exemplo, no Brasil, sou sem sombra de dúvida considerada branca. Nos Estados Unidos, não. Dependendo do lugar em que eu tô, eu vou ser considerada latina, necessariamente por causa da minha origem brasileira, tá certo?
Então, não importa muito a cor da minha pele, importa muito mais a minha filiação, não é? É uma discussão bem interessante, nós vamos fazer um pouquinho ela mais para frente, quando estivermos conversando sobre os movimentos de direitos civis dos Estados Unidos, tá certo? Bom, então vou voltar aqui para a minha apresentação. Então, bom, aquela boa e velha estrutura que a gente conhece já aqui do Brasil, da monocultura de plantation, vai rolar nos Estados Unidos do Sul também, tá certo? E então a gente vai ter uma diferença grande, não é? Entre essas regiões. A parte do Sul tem uma diferença muito grande em relação ao Brasil e o restante da América Latina, que eu acho interessante que vocês saibam, porque faz uns 2 anos caiu na FUVEST uma pergunta falando sobre isso. E geral, boiou, tá certo? Então, qual que é a diferença principal entre o que acontece no sul dos Estados Unidos e o que acontece, por exemplo, no Brasil, não é? Sendo que eles vão ter também a plantação de tabaco, de arroz, de algodão, na mesma estrutura que a gente vai ter, por exemplo, a cana-de-açúcar aqui, né? Qual que é a diferença, tá certo? Então, a diferença principal é que, embora os norte-americanos tenham implantado lá também um sistema de produção, né, para integrar as redes do mercantilismo, não tem a mesmo peso de catequização e do catolicismo que tem aqui, tá certo? Então, esse projeto sistemático de catequização indígena, de absorção, não é, das outras culturas dentro de um catolicismo, né, contra-reformista, isso não vai acontecer no sul dos Estados Unidos, tá certo, gente? A outra coisa, é um detalhe menor, mas eu acho que talvez seja interessante, as fazendas norte-americanas são muito maiores em termos de território e tem muito mais escravo, não é? Então, uma fazenda média brasileira, por um espaço muito grande, tinha 70, 80 escravos. Nos Estados Unidos, difícil se achar com menos de 350 escravos, certo? Então, tem uma diferença de proporção aí também na maneira como eles organizavam o trabalho, tá? Só para vocês saberem, caso alguém pergunte. Aqui eu coloquei esse gráfico aqui, que é um gráfico só para falar um pouco do tal do comércio triangular, não é, que existe entre Europa, Estados Unidos e África, tá certo? Passando, Estados Unidos não, não é? Entre Europa, América e África. Então, tem aqui, digamos, isso aqui é um canhão para matar uma mosca, né? O vestibular não vai querer que vocês falem todos esses detalhes. Em geral, quando ele fala disso, ele está mais interessado numa seta específica aqui, que eu vou mostrar para vocês agora, tá certo? Então, quando o vestibular em geral pergunta para vocês sobre o comércio triangular, ele vai estar tá falando disso aqui, não é? Então, eu tenho aqui nas Ilhas do Caribe a produção de melaço, o melaço da cana-de-açúcar, não é? Ele vem aqui para a costa leste dos Estados Unidos, não é? Vira rum, tá certo? Esse rum é comercializado na África, e na África também eles sequestram as pessoas e levam, então, para serem vendidos como escravos para trabalhar na produção de açúcar do Caribe, tá certo? Então, normalmente, quando se fala em comércio triangular, é essa sequência aqui, né? Escravos, melaço, rum, entre esses três polos. Mas eu queria que vocês percebessem como existem outras redes, não é, circulando aqui, tá certo? Então, assim como nós, pessoal, por mais que existisse alguma coisa, alguma produção manufaturada no norte dos Estados Unidos, não é, o grosso é vendido pela Inglaterra, tá certo? Então, a Inglaterra controla isso de um jeito razoável. Recebi uma pergunta aqui agora. No norte tinha catequização? Não. Isso. Então, o catolicismo vai ser forte nos Estados Unidos somente nas partes que são de colonização inicialmente espanhola, tá certo, gente? Então, a Flórida, a Califórnia, tudo que era parte do Grande Reino do México são as partes que são mais católicas, né? A gente também tem um estado, a Louisiana, no caso, que tem uma origem francesa, tá certo? Que também vai ter um pouquinho mais de catolicismo, né? Mas mais forte lá, com certeza, é o protestantismo. E com o tempo vai se tornando mais e mais hegemônico, não é? Então, no norte não tem com tanta firmeza catequização, não, né? A relação dos colonos ingleses com os indígenas é bastante diferente. Nós vamos falar um pouco disso hoje ainda, para explicar a Guerra dos Sete Anos, tá bom? Então, mas sim, está correto, né? Então, a catequese, de uma forma geral, não foi um vetor tão importante na formação, não é, dos Estados Unidos como foi aqui no Brasil, não é? Que boa parte dos territórios que vão ser desbravados nos períodos iniciais da colônia, lá 1500, 1600, 1700,
vão ter a ver com missões jesuíticas, né? Então, ou é lugar que tem sentido econômico muito evidente, né? Tipo, Nordeste, a parte que produz cana-de-açúcar, ou então são os jesuítas que estão indo para as regiões, tá certo? Beleza? Então, sim, tem essa diferença. Essa diferença vale de uma forma geral, né? Eu enfatizei o sul dos Estados Unidos, porque o sul dos Estados Unidos tem um modelo mais próximo com o nosso. Então, essa é uma diferença entre eles e a gente, tá certo? Então, eu estava dizendo que a Inglaterra, não tenho dúvida sobre isso, tá certo? A Inglaterra controla a comercialização de manufaturados dentro, mesmo nas colônias do norte, não é? Que são, que tem um pouquinho mais de condições, de know-how em relação a isso, né? Então, só para vocês saberem, não é? Que isso se dá dessa maneira. Só para terem ouvido falar também do tal do comércio triangular. Então, agora, opa, vamos começar. O processo da independência dos Estados Unidos, né, é um processo bem complexo, tá certo, gente? Que vocês vão, se forem escarafunchar sobre isso na internet, vocês vão ver que tem muito material para quem entende inglês, tem muito material sobre isso, porque, enfim, né, os americanos estudam muito a própria história, e basicamente o curso de história que eles têm no fundamental e no médio é só praticamente história americana, eles só estudam os eventos do mundo no qual eles têm algum impacto, alguma importância, né? Então, é uma característica cultural deles. Eles estudam as batalhas da Guerra Civil, eles estudam as batalhas da Guerra de Independência, né? Conhecem, isso com mais profundidade. Em geral, é uma educação bastante deficiente em ter noção do resto do mundo, né? E se encaixar no resto do mundo. É uma característica deles. Então, tem muito material sobre isso aqui para quem se interessa, tá certo? Se quiserem, depois eu posso indicar algumas coisas, né? A gente sempre começa o processo de independência dos Estados Unidos falando sobre o que talvez tenha sido a Primeira Guerra Mundial propriamente dita, não é? O primeiro conflito mundial propriamente dito, que está mostrado aqui nesse mapa. Então, é a Guerra dos 7 anos, que na verdade dura mais ou menos 9, se a gente for levar em consideração o processo como um todo, não é? E aqui eu queria que vocês vissem, todos os lugares que estão pintadinhos aqui, estão, de alguma maneira, envolvidos no conflito, não é? Então, é uma guerra que vai se estabelecer em diversos frontes diferentes, e por isso a gente fala dela numa perspectiva global. Isso, então temos uma narrativa aqui sobre estudar a escola americana, né? Eu acho que é um debate, né, importante, inclusive, de ter o quanto que tipo de ênfase que a gente tem que dar num curso de história, né? Sim, então eu acho que a gente aqui tenta, não é, pelo menos no curso de história geral, abarcar um pouco mais de coisas. Eu ainda acho que tem algumas coisas que são fruto, então, de uma modificação na historiografia americana que se faz melhor lá do que a gente faz aqui, apesar dessa ênfase toda, não é? Eu vou mostrar para vocês, por exemplo, uma dimensão da processo de independência dos Estados Unidos que aflorou nos últimos tempos e que eu acho que é um reflexo dessa maior atenção que eles têm à própria história, né? Mas, de fato, enfim, fica em falta um conhecimento, ter um pouco mais de noção do que está acontecendo nos outros lugares, né? Sim, Beatriz, isso que você está narrando é uma coisa que outras pessoas que eu conheço, ou que foram educados nos Estados Unidos mesmo, ou que fizeram escola americana no Brasil, relatam, né? Então, que você vê a mesma coisa muitas vezes, então você incorpora aquilo muito, a batalha do Fort Knox, não sei o quê, blá, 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 você sabe muito aquilo, o nome dos generais, blá, blá e tal, mas, tipo, você fica com uma dificuldade de ter um panorama mais amplo, né? Então, acho que são opções, é sempre difícil ensinar história, certo, gente? Porque história, você não consegue separar ela em bloquinhos, né? Na verdade mesmo, como é que você vai falar de um período sem falar um pouco da filosofia, um pouco da literatura, um pouco dos acontecimentos que estão rolando, um pouco de economia, né? Então, como que se recorta isso é sempre complexo, tá certo? É uma coisa que a gente tem bastante debate dentro do campo mesmo, né? Porque, no fundo, a grande divulgação científica que a gente faz da história é através do ensino, não é? Então, como que você entra em contato com as coisas que estão se produzindo dentro da ciência histórica, não é? Você vai entrar em contato com isso através do ensino. Então, é sempre um tema difícil, né? Olha, Luiz, eu acho que enfim, a educação média do americano tende a se focar muito neles mesmos, não é? E vai ter pouco conhecimento a respeito de outros lugares de uma maneira geral, a não ser que você tenha esse interesse específico. Uma coisa interessante do ensino deles é que é um pouco mais fluido, né? Então você consegue dar mais vazão para as coisas que você está afim, né? Essas histórias são clássicas, tá certo? Então isso vai acontecer. Eu já ouvi muito relato dos Estados Unidos, mas já ouvi casos na Europa também, né? Das pessoas
perguntarem essas coisas, né? Tipo, se você mora se você tem macaco perto da sua casa, você mora na floresta, né? Se você passa o fim de semana na Amazônia, sendo que você mora em São Paulo, então é uma coisa. Isso aparecia até na produção cinematográfica, né, deles. Então tem um filme do James Bond, do 007, na década de 70, que é muito, muito bom, que o cara que tem uma hora, uma cena que ele está no Rio Amazonas, e aí termina o rio, vai ter aquelas cenas de corredeira, e aí são as Cataratas do Iguaçu, é maravilhoso, né? Dá uma editada básica no que é o mapa do Brasil, né? Então faz parte, tá certo? Isso acontece, não é? Por causa das relações centro-periferia, né? Quando você está no centro econômico do mundo, a sua perspectiva se impõe sobre as outras. Isso é histórico, aconteceu com a Inglaterra, acontece com os americanos, enfim. E a gente numa posição, não é, de periferia dentro dessa relação, a gente, enfim, vai ser muito mais solapado pelo estereótipo, tá certo? Então, voltando aqui para o que a gente estava conversando, então aqui vocês estão vendo mais ou menos o que foi a Guerra dos Sete Anos, onde, em que territórios ela chegou, não é? Pessoal, isso aqui, ó, é o seguinte, eu estou colocando essas coisas todas só porque, como eu já falei para vocês, eu não gosto de dar informações muito, muito extremamente genéricas, porque eu fico confusa quando eu vou falar de conflito. Mas você vai me perguntar, professor, eu preciso saber alguma coisa disso que está nesse slide para a prova, tipo, o vestibular vai me perguntar isso? Eu te diria que é altamente improvável, tá bom? Então, esse slide aqui é só para vocês entenderem do que se trata, não é? Então, a gente começa esse conflito, não é, que vai começar em 1756, ele vai ter como antecedente o quê? A Áustria está numa briga interna pela sucessão, clássico problema de monarquia, tá certo? Então, o Frederico II da Prússia está questionando a legitimidade da Maria Teresa Habsburgo, tá certo? Ele está ali pertinho, não é? E está a fim de dar uma pancada na monarquia austríaca para expandir a Prússia, tá certo? E aí ele vai dizer, ó, Maria Teresa Habsburgo é mulher, nada a ver ela ficar no trono, não é? Porque tem muitos lugares ali, então, que estão sob a lei sálica ainda, não é? Essa lei de que a sucessão do trono não pode ser feminina, não é? A exceção disso é a Inglaterra, alguns outros países. Então, eles entram numa briga, e aí, como brigar com os Habsburgo é sempre interessante, porque os Habsburgo têm um território imenso, são uma família extremamente poderosa, a França, a Suécia e outros países vão se alinhar com o Frederico II, não é? E aí eles vão fazer, enfim, no fim das contas, vão resolver isso num tratado. Em que a França, do Luís XV, então, vai ficar, sair de mãos abanando. Entra na guerra, ajuda o Frederico II, não é? E não ganha nada, né? E principalmente um território que interessava para a França fica com a Prússia, certo? Então, já tem uma briga aí colocada, não é? Entre a Prússia e os Habsburgo, tá certo, gente? Na qual a França está alinhada com a Prússia, que já meio que dá para a gente um germe do que vai ser isso, tá certo? Bom, então. No território americano, o que é que a gente tem? Eu queria que, quando a gente olha, deixa eu passar para o mapa aqui, só para explicar isso para vocês. Bom, aqui só para vocês terem uma noção, não é, do que a gente está falando, o que que é o tal do Reino da Prússia, o que que é o Império Austríaco, não é? Porque essa região aqui, enfim, que uma boa parte dela é a Alemanha hoje, não é? Então era tudo diferente. Então isso aqui é mais ou menos a Prússia. Vejam que tem um monte de país eco, de coisa menor aqui. Aqui a gente tem a França, a Suíça, aqui embaixo, não é? Essa é a bagunça que era a Itália, tá certo? E aqui a gente tem a enorme Império Austríaco, tá certo, gente? Então é mais ou menos assim que está estabelecido dentro dessa dinâmica aqui que a gente vai ter atrito. Eu queria mostrar para vocês, né, quando a gente fala aqui, então isso. É o Estatuto das Américas antes da gente ter a Guerra dos Sete Anos, toda essa parte que é vermelha aqui é a parte de colonização britânica. Estão vendo? Então, o vermelhinho aqui, não é? As 13 colônias que a gente acabou de ver, não é? E essa parte aqui, que é uma parte do Canadá hoje, tem presença britânica. Todo esse azul que vocês estão vendo aqui é presença francesa, não é? Então, por variados motivos, enfim, existiram. Diversas negociações que fizeram esses territórios ficarem com os franceses ao longo do tempo, né? Essa parte aqui do Canadá, mas também a parte razoável do território norte-americano. Uma coisa que é interessante, e faz um pouco parte dessa revisão que eu estava falando para vocês, né, dos últimos anos, é que a gente não estudava isso. Quando eu estudei na escola, isso não era um tema que a gente que era abordado muito, que era o fato de que os nativo-americanos, não é, conforme vai existindo uma colonização aqui da costa, eles vão um pouco mais para o interior, mas tem muitos deles que estão estabelecidos em grandes
vamos dizer assim, as suas nações estão estabelecidas aqui nesse território onde tem ingleses e franceses, eles controlam alguns comércios que são importantes, não é? Então, principalmente o de peles e o de couro, tá certo? E os franceses e ingleses vão ter vão ter necessidade de fazer alianças, não é, com eles, para conseguir se estabelecer, conseguir, não é, vamos dizer assim, conectar essas peles e couro, enfim, com as outras redes comerciais com a qual eles têm contato, tá certo? Então, os indígenas nativos, não é, aqui, principalmente da região mais norte, eles vão ter vínculo tanto com os ingleses quanto com os franceses. Funcionam na base da aliança, não é? São povos que fazem alianças entre si, com os franceses e com os ingleses, tá certo? Então, é uma coisa que a gente não estudava antes, mas que é muito importante para a gente entender o que vai rolar na Guerra dos Sete Anos e depois como contrapartida, beleza? Então, em 1756, o famigerado Frederico II da Prússia vai atacar a Saxônia, não é? Não contente em ter causado já com a Áustria lá por causa da Maria Teresa Habsburgo, né? Ele vai ficar com o trono, então vai atacar a Áustria, vai pegar a Saxônia, e a Áustria está a fim de recuperar um monte de território que ela perdeu ali, não é? Naqueles antecedentes das quais a gente acabou de falar, né? E por outro lado, a gente tem uma treta nas colônias, tá certo? Porque tem um pouco de tensão na América, mas a principal tensão é na Índia, na região da Índia, tá certo? A gente tem presença de ingleses e franceses, uma presença extensa, não é? E eles estão disputando o território indiano. Então, vocês percebem que nós estamos pelo menos em três polos importantes diferentes, na Índia, nas Américas e ali na Europa mesmo, não é? No fim das contas, as alianças vão ser essas aqui. Então, a gente vai ter Prússia, a Prússia, a Inglaterra e Portugal de um lado, a França, que estava no começo, não é? Contra a Áustria, ficou brava com a Prússia, então ela entra do outro lado, quando na Guerra dos Sete Anos. Então a gente vai ter a França, a Áustria, a Espanha, o Império Russo, o Sacro Império Romano-Germânico, que sobrou dele, não é? E a Suécia, todo mundo junto, contra esses três outros, não é? E aí a gente vai ter, enfim, uma complicação enorme. Cada parte vai ter uma periodização, vai ter fases diferentes, porque essa guerra vai se dar em muitos frontes diferentes, né? Aí tanto que a gente vai ter três etapas de paz, tá certo? Primeiro, o Tratado de São Petersburgo, em que a Prússia e o Império Russo decidem que não vão mais brigar entre si, tá certo? Depois, o Tratado de Paris, que é o mais famoso, onde a França desiste do que ela estava fazendo, e aí então é uma vitória grande para a Inglaterra, que estava em disputa direto com ela na colônia e estava em disputa direto com ela na Índia, tá certo? Então, as guerras na América e na Ásia acabam com o Tratado de Paris. Essa data e esse nome, Tratado de Paris, eu acho importante vocês saberem, tá? Detalhes da guerra de jeito nenhum, mas saber que ela terminou com os franceses tomando um pau e os ingleses ganhando, então, territórios na América e na Ásia é muito importante, tá certo? Então, de tudo isso que eu falei para vocês até agora, não é? Essa é a informação mais relevante, tá certo? Depois, por último, só é que o Império Austríaco e a Prússia, não é? Que era a treta inicial, vão fazer um tratado de paz, beleza? Então, quais são as consequências que a gente vai ter, né? Então, só olhando no mapa, vejam, tudo que era azulzinho aqui era francês, e depois da Guerra dos Sete Anos fica assim, né? Então, os franceses ficam com o prêmio de consolação aqui, com um pedacinho no Caribe, e de resto, não é, todo o território da América do Norte aqui, que era dividido entre os dois, vai ficar na mão dos ingleses, né? Então, a Inglaterra vai ganhar o Canadá, vai ganhar o Caribe francês. A gente considera, né, que historicamente esse é o momento em que se estabelece a hegemonia marítima inglesa, por isso que é importante ter ouvido falar dessa guerra, tá certo, gente? Ao mesmo tempo, a Inglaterra está lá, né? A gente falou da Revolução Industrial, fizeram a Revolução Industrial, estão bombando na produção e etc. E aqui, nesse momento, então, é que eles vão dominar todos esses territórios tão distantes da Inglaterra através do seu domínio marítimo, beleza? Então, é um marco muito importante, digamos assim, não é, na história do imperialismo britânico, a Guerra dos Sete Anos. Por outro lado, ela vai marcar, digamos assim, não é, uma perda muito grande, porque é o começo de processo de independência das colônias norte-americanas, tá certo? Então, opa, David, pode falar. Espera aí. Você quer terminar, professora? Não, eu terminei, já concluí já. Eu acho Ah, que eu tá. provavelmente vou repetir. Diga. Beleza. Já que, tipo, o lado da França perdeu essa Guerra dos Sete Anos, por que a Espanha conseguiu ampliar seu território ali na América?
Quem conseguiu ampliar o território na América? A França? A Espanha. Ah! Que era aliado da França, não é? Do que você está falando exatamente? É porque tem como você voltar no mapa? Isso, ó. A Espanha, tipo, se você Ah, pular tá. pro Você está falando próximo aqui do. mapa, é a parte amarela. Ah, Tá vendo sim. que ampliou? Por que que isso aconteceu? Ampliou. É, como é que isso acontece? Não é porque a Espanha. Como é que isso vai acontecer? Então, a gente tem uma série de regiões aqui que era meio que elas estavam um pouco ocupadas, e no processo da guerra elas vão acabar tendo uma ocupação um pouco maior. E daí essa ocupação ela vai se dar sob domínio espanhol, né? Principalmente esse pedaço aqui. Isso aqui está branco porque são regiões que tinham pouquíssima ocupação, né? Então, a gente estuda, depois nós vamos estudar isso, como é que a gente vai ter uma grande ocupação dessa região aqui, né? Principalmente do oeste norte-americano e desse meião aqui, é tudo no século XIX. Então, esse amarelinho aqui é mais administrativo, tá certo? Do que propriamente de ocupação de pessoas. Pra vocês terem uma noção, só para dar uma dimensão, não é? No ano de 1800, a Califórnia, que vocês conhecem, tá certo? A Califórnia tinha 300 habitantes, a província. Dá para ter uma noção de quando a gente fala de despovoado, do que se trata, né? Então, por que que vai bombar a Califórnia? Porque vão achar ouro lá, mas isso é em 1848, tá certo, gente? Então, é mais para frente, ok? Então, a Espanha consegue, não é, o controle dessas regiões aqui, muito mais, vamos dizer assim, por WO, tá certo? Porque é isso, né? Eram regiões que não. Mas isso não é estabelecido, tipo, digamos, não é que os ingleses, né, que estão aqui nos limites, tá certo? Vão ter que dar conta, digamos assim, de uma ocupação profunda da Espanha, beleza? Ah, tá, E como, beleza. Valeu, ah, professor. e aí eu acho, David, que uma coisa importante entender é que isso aqui terminou com base em tratado, não é? Então, depois da derrota militar dos franceses, não é? Entra em atuação a diplomacia, tá certo? Os espanhóis conseguem ser mais hábeis aqui do ponto de vista da negociação, beleza? Beleza, valeu. Então, voltando aqui, como eu estava dizendo, então, esse é um marco da hegemonia inglesa, tá certo? É muito importante, mas também é uma guerra extremamente cara, não é? Pela vastidão dela, pela complicação dela, pelo tempo que ela dura. Então, ela é uma guerra que faz um rombo no orçamento inglês, não é? E aí, essa possibilidade, digamos assim, de essa, na verdade, esse fato, não é? Que é essa dificuldade, de encher os cofres da coroa novamente, digamos assim, é uma das coisas que vai fazer com que os ingleses tomem, uma decisão, que vai meio que sedimentar como é que vai se dar o processo, de independência depois, tá certo? Porque é por conta desse rombo no orçamento, digamos assim, que eles vão decidir aumentar as taxações. Os impostos, não é, que eles cobram dos colonos americanos, norte-americanos, não é? E o argumento é, ué, vocês, né, agora que a gente garantiu, não é, que vocês não vão ser dominados pelos franceses, é isso, né? A gente ganhou a guerra, é lógico que tem uma atuação intensa dos colonos na guerra, não é? Mas é isso, ganhou a guerra, agora vão ter que pagar. Então, do ponto de vista dos ingleses, faz todo sentido, não é? A gente garantiu que vocês continuem sendo súditos de Vossa Majestade, então agora paguem, tá certo? Do ponto de vista dos colonos, eles acham isso bizarro, não é? Porque como assim vai aumentar as taxas, sendo que, na verdade, a gente que fez boa parte da função aqui de lutar contra os franceses, não é? Então, existe uma questão aí que vai se colocar, mas a gente vai falar com mais calma já disso. Só queria mostrar para vocês que esse é um eixo, digamos assim, do processo histórico que vai se desenrolar. E a outra coisa, então, é que a gente vai ter dentro dessa, uma coisa que vai se desestabilizar profundamente nesse processo é justamente esse sistema de alianças entre os nativos americanos e os ingleses e os franceses, não é? Que controla, então, uma série de comércios aí, mas mais especificamente de pele de couro, como eu estava dizendo para vocês, né? Então, a possibilidade de alianças, digamos assim, não é, que eles tinham, se reduz muito, e a possibilidade de jogo político deles se reduz muito com a saída da França como ator, não é? Então, boa parte dos nativos americanos tinha alianças com a França, e vai se dar mal nesse processo, tá certo? Um fator, digamos assim, não é, que mostra bastante isso para a gente, é justamente que com o final da guerra, não é, a gente vai ver, a gente tinha, né, já os franceses nesse processo, né, eles estavam descendo
principalmente ali pelo rio Ohio, pelo rio Mississippi, não é? Querendo justamente ampliar essas rotas comerciais e tal, e estavam entrando em conflito com os ingleses direto, e os nativos americanos estavam numa política de aliança, dependendo da região, mais próxima com os franceses. E aí, conforme essas alianças se desestabilizam, a gente vai ter um avanço dos colonos ingleses na direção das terras indígenas, o que é identificado como problemático pelo parlamento, inclusive porque começa a estourar rebeliões terríveis, tá certo, gente? Então, a mais famosa, a rebelião dos Pontiacs, não é? É que efetivamente eles vão tomar a cidade de Detroit e fazer um massacre, tá certo? Então, a gente começa a ter rebeliões nativo-americanas, rebeliões indígenas, não é? Por conta dessa desestabilização das políticas de alianças. E a Inglaterra olha para isso e acha que vai dar ruim, né? Então, o parlamento inglês vai estabelecer uma linha, não é? Aqui vocês estão vendo no mapa essa parte que está amarelada, mais claro aqui, não é? É dessa linha para cá, não é? Dos Apalaches, você não pode invadir porque vai ser território indígena, certo? Então, não é para avançar com a colonização nisso. Agora vejam vocês que os colonos tinham acabado de ganhar uma guerra. Não é? Tinha acabado de lutar numa guerra, acabado de ganhar numa guerra, tinham expulsado os franceses que estavam nessa região e eles estavam justamente na expectativa de poder avançar sobre essas terras, tá certo? Então, é uma proclamação, digamos assim, que vai ser feita pelo parlamento, que vai ser gloriosamente desrespeitada pelas pessoas que estão ocupando o território, tá certo? Então, é um momento muito importante. Em que se começa na prática, não é, a se voltar contra as definições da coroa inglesa, tá certo? Tudo consequência desse processo, não é? Lá atrás a gente falou da negligência salutar, não é? Por que que se dá esse nome para a colonização inglesa, como ela aconteceu aqui? Justamente porque a Inglaterra tinha um controle muito menos ferrenho, não é, do que acontecia em boa parte das suas colônias. Do que Espanha e Portugal, tá certo? Mas isso não significa que não existisse controle colonial, pelo contrário, né? É claro que vai ter, mas tem um controle menor. Então, se desenvolve também, não é? Principalmente nas colônias do norte, uma cultura de administração local, não é? Presença forte das câmaras municipais, que são participativas, não são, como era aqui no Brasil, a Câmara Municipal, que são os latifundiários, proprietários que se articulam na Câmara, não é? Mas não, as pessoas comuns, não é? Os pequenos proprietários participam disso. Então, existe uma cultura política de participação, não é? Que está colocada desde o período colonial e que vai aflorar agora nesses processos que a gente vai debater já, tá certo? Por favor, acho que tinha alguém com a mão levantada, fale, diga. Oi, bom dia, professora, tudo bem? Bom dia, Sara, fale. Deixa eu ver se eu entendi. Na área mais clara era onde os Apalaches viviam, é isso? Ou é lá para cima? Os montes são os Apalaches, né? Aqui é a região, digamos assim, que eles falam: beleza, aqui não é para vocês invadirem, porque esse território aqui é para ficar os indígenas, né? Estou querendo tentar evitar as rebeliões indígenas. É uma delimitação. Você vê que eu tô bem acordada, né? Eu confundi o povo com um monte. Ah, não, mas Mas não tem, é. né? Os pontos. Sim, não é uma confusão Ah, tá. absurda. E eu falei meio rápido também. Na verdade, isso nem importa, é só. Isso aqui que eu estou falando para vocês é, como eu disse, detalhe. Isso aqui não vai cair na prova, no vestibular, aqui no Brasil para vocês. É só para vocês entenderem mesmo do que se trata e como que essa desobediência ela vai se formatar, tá certo? Então, não é só a questão dos impostos. Tem um monte de fatores, né, que vão fazer com que os colonos norte-americanos entrem em conflito, então, com essa autoridade central da coroa. Beleza? Tá bom, obrigado. Imagina. Vamos ver aqui mais uma pergunta. Mas é normal, gente. Cursinho, a gente, quando vocês fazem o ensino médio, vocês têm. A gente. Cara, eu passei por isso e dou aula faz tempo já. Às vezes a gente não tem. O primeiro ano do ensino médio, por exemplo, você não tem maturidade para reter quase nada do que a gente aprende, né? Então, meio que passa batido, daí depois no segundo ano você começa a tomar um pouco de dimensão do que está acontecendo. E aí chega o terceiro ano, você já está na pilha por causa do vestibular, não sei o que, não sei o que lá. Então, tem coisa que parece que você está vendo pela primeira vez, né? E tem coisa que efetivamente você está, dependendo de como foi o seu ensino médio normal, tá certo? Então, a escalada do atrito com a metrópole, eu coloquei aqui em bastante detalhe também. Eu vou enumerar para vocês, por favor, deem uma anotada aí no que precisa saber. Tipo, qual lei que eu preciso saber pelo nome, né? Porque sim, existem vestibulares que cobram essas leis pelos nomes, tá certo? Então, em 1763, a gente tem lá a linha de demarcação, né? O Jorge III, vai proibir os colonos de ocupar
as terras assim conquistadas da França, como a gente acabou de ver no mapa. Aí, em 1764, a gente vai ter a lei do açúcar, não é? Então, esse melado que vinha lá das Antilhas e chegava para a produção de rum, como a gente viu lá no comércio triangular, vai ser taxado, tá certo? Então, é lógico que vai ser um abalo justamente para a indústria produtora de rum, né? Depois, a lei do selo. Então, quais leis que vocês precisam saber? A lei do açúcar, a lei do selo e as leis intoleráveis, tá certo? Lei do açúcar, lei do selo e as leis intoleráveis, ok? Beleza? Então, eu... Continuando, né? Então, a lei do selo é uma das mais... enfim, tem muita gente que vai falar, cara, essa não foi uma lei muito esperta, né? Porque a Inglaterra resolveu o seguinte, todo papel que circulasse pela colônia, qualquer papel que fosse circular, ele precisava ser carimbado com o selo da coroa. Para conseguir esse carimbo, você tinha que pagar, né? Eram alguns centavos, mas todas as folhas de qualquer coisa que você fosse fazer, precisavam ter esse carimbo da coroa. Então, isso vai afetar principalmente quem? Principalmente a imprensa, tá certo? E principalmente todo o setor jurídico, não é? Da colônia. Porque, justamente, são as pessoas que vão lidar mais com o papel, digamos assim, né? Então, será que é uma coisa muito esperta de se fazer você se expor justamente com esses dois setores? Não vai ser muito, tá certo? Então, a gente vai ter, isso vai ser colocado, não é? Depois, a gente vai ter a lei do aquartelamento, uma obrigação, então, de que os colonos recebam as tropas britânicas nas suas casas, exatamente que nem aquela lei que tinha lá na Inglaterra, que deu ruim quando o Jaime II tentou... aliás, quando o Carlos II tentou impor isso a todo mundo, não é? Porque é considerado um abuso, uma invasão da casa das pessoas, da propriedade das pessoas, você ficar usando as casas e as propriedades para receber o exército, que, como eu disse para vocês, não é só, sei lá, liberar um espaço para os caras dormirem no chão, você tem que alimentar eles, tem que garantir que eles vão ficar em boas condições, então você acaba se responsabilizando por, né, pelo exército, que é bem complicado, também é uma lei que não vai ser muito popular. Daí a gente vai ter a tal das leis Taschen, que vão taxar vidro, chumbo e papel, e aí vai ter uma reação grande, né, das pessoas contra, né, de maneira que a gente vai ter esse evento que fica conhecido como Massacre de Boston, né? Infelizmente, a gente aqui no Brasil tem uma cultura tão incorporada com o genocídio que a gente acha engraçado chamar de Massacre de Boston, um tumulto que acontece durante uma manifestação que mata 5 pessoas, né? Mas é um fato, não é? Que é que são os soldados, né, ingleses, representantes da coroa, avançando contra uma multidão que está protestando contra os impostos. Então é considerado um ataque grave, né, às liberdades individuais e políticas dos colonos, tá certo, gente? Então vai pegar bem mal isso aí, né? Depois a gente vai ter a famigerada lei do chá, não é? Então, que existiam diversas empresas comercializando chá, e os ingleses vão estabelecer que só uma companhia inglesa pode fazer esse comércio, não é? E aí a gente vai ter a origem de um partido que existe até hoje nos Estados Unidos, quer dizer, usa esse nome, não é? Não é o mesmo, óbvio, mas aí vai ter esse evento chamado Boston Tea Party, então, que é o partido do chá de Boston, digamos assim, não é? Que basicamente é uma galera que vai entrar de madrugada disfarçada de índios Mohawks, então, porque eles vão fingir que são indígenas para que, enfim, para poder jogar a culpa nos indígenas depois, não é? E eles entram no navio e simplesmente jogam a carga toda fora, não é? Na água, tá certo? Então, com essa atitude dessa companhia inglesa que supostamente ia monopolizar o comércio do chá. Então, a ideia é de não aceitar essas prescrições, não é, que vêm então da coroa, tá certo? E aí, por fim, não é, a gente vai chegar nas leis intoleráveis, essas que são as mais importantes, não é, em que, por conta da série de desobediências que estão acontecendo, não é, e, enfim, a coroa não está dando conta de reprimir, eles vão fechar o porto de Boston e vão impedir Massachusetts, então, de se autogovernar, né? Que era, funcionava por autogoverno fazia muito tempo, tinha uma estrutura própria de governo, bastante participativa, não é? E aí, então, eles vão falar, ó, acabou, fechou o porto e vocês não se governam mais, agora quem vai governar vocês é o funcionário da Inglaterra. Aí dá ruim, né? E aí, existe toda uma questão que aflora, que vai ser muito forte durante o processo todo, que é o seguinte, não é? As pessoas falam, legal,
a gente está sendo taxado, não é? Porque nós somos súditos da coroa inglesa, a gente deve muito à coroa, que bacana, mas assim, por que que a gente não tem representação no parlamento, então? Não é? Acho que de todas as coisas que a gente falou na aula de hoje, a que mais cai no vestibular é essa, certo? Então, no taxation without representation. Você não pode cobrar impostos se você não me deixa ter representação no parlamento, porque senão como é que eu vou poder opinar a respeito desses impostos? Não posso, né? Eu tenho que simplesmente aceitar o que pessoas que não sabem como é que é a realidade aqui, que não sabem como é que isso vai cair aqui, decidem a respeito de como deve funcionar a minha economia, né? Então, esse desejo de ter representação parlamentar existe há muito tempo, certo, gente? Mas ele vai crescendo conforme a Inglaterra vai apertando, digamos assim, do ponto de vista fiscal, as atividades produtivas da colônia, tá certo? E isso vai ganhar muita força. Então, no primeiro momento, a gente vai ter... E aí, se considera, não é, que o primeiro Congresso Continental da Filadélfia é, talvez, o primeiro governo norte-americano, porque no sentido de que existe uma articulação, não é, de todas as colônias mandarem representantes e esses representantes vão se organizar e vão tentar uma organização que dê conta do território todo para fazer solicitações em relação à metrópole. No primeiro Congresso Continental, não existe uma ideia que está completamente estabelecida de separar da Inglaterra, né? Isso não está colocado, não é, está longe de ser um consenso, né? Tem muita gente que realmente quer representação parlamentar e que quer direito de autonomia para decidir as próprias questões, tá certo? Então, o que eu acho que é bastante importante isso, não é? Se destaca muito a diferença entre o primeiro e o segundo Congresso Continental da Filadélfia em questões de vestibular em que essa matéria cai. Então, é importante saber que no primeiro Congresso Continental da Filadélfia, eles querem direito de se autogerir, digamos assim, mas, ao mesmo tempo, a ideia de separação não está colocada de forma intensa, tá certo? E aí, enfim, a gente vai ter a Guerra de Independência, propriamente dita, estourando em 1775, não é? Porque a Inglaterra vai ter um limite também para aceitar essa rebeldia toda, não é? Começa, então, com a milícia da Nova Inglaterra, o George Washington, que tinha lutado na Guerra dos Sete Anos, né, ele vai ser responsável por duas derrotas bem feios do comecinho ali da Guerra dos Sete Anos no território americano, mas enfim, ele é um cara que tem uma tradição militar já nessa altura. A França vai olhar para isso e vai falar, ai que delícia, né? Quer dizer, então, Inglaterra, que vocês estão com problemas com os colonos de vocês? Puxa, que pena, né? E vão decidir, então, apoiar a independência dos Estados Unidos de alguma maneira, né? Contra a Inglaterra. É uma coisa que vai gerar muitos problemas internos para os franceses, porque eles já estão, imaginem quão ferrados eles não estavam nessa altura economicamente, de ter entrado numa guerra, do porte da Guerra dos Sete Anos e ter perdido, certo, gente? Imaginem a treta, não é? Agora, por que que isso era possível, não é? Por que que a França entra mesmo assim? A França entra mesmo assim justamente porque ela é um governo absolutista nessa época. Então é o rei decide entrar na guerra e entra na guerra. Apesar disso não ser uma coisa nem de perto popular, entrar na guerra não, né? Mas entrar com dinheiro, com recursos, né? Nessa guerra contra a Inglaterra, a favor dos colonos, tá certo? Quem vai negociar muito diretamente com a França é o Benjamin Franklin, né? Que é essa figura que vocês já ouviram falar bastante, com certeza, tá certo? Então, só porque são dois pais fundadores, né, dos Estados Unidos, como a gente conhece ele, digamos assim, então George Washington vai ter esse papel militar, o Benjamin Franklin um papel diplomático aí nesse primeiro momento. Aí a gente tem a publicação desse panfleto chamado O Senso Comum, né, do Thomas Paine, tá certo? Um cara que vai ter uma trajetória de vida incrível, ele vai passar por várias revoluções, né, e ele vai publicar esse texto em 1776, é um texto em que ele defende, não é, ele vai falar, olha, o que eu estou falando aqui não estou falando nenhuma novidade, não, é só o bom senso do povo que está circulando por aí, né? E aí ele vai falar várias coisas, né? Então, de uma forma muito direta, vai ser um sucesso, vai ter quase 150 mil impressões, não é? Esse panfleto para a época é muita coisa, então vai se disseminar e vai ajudar as pessoas, não é? A começarem a vincular a ideia de que não aceitar os desmandos na Inglaterra como metrópole, passa por ter que se separar dela. Então, só no taxation without representation, não vai... só um instantinho, pessoal.
Então, só a ideia do no taxation without representation não vai dar conta, não é, de garantir uma soberania para os norte-americanos, tá certo? Então, o Thomas Paine, ele fala tem várias frases de efeito nesse livro, né? Então, o fato de você nunca ter pensado a respeito de uma coisa não significa que ela não seja possível, que ela não seja provavelmente a melhor solução, né? Então, ele vai dizer isso. Por que que vocês não pensam simplesmente em deixar de obedecer ao rei? Por que que vocês não pensam numa república, né? Enfim, então isso tudo vai ficar colocado ali, vai circular, vai ter uma grande popularidade. Vamos lembrar que nós estamos num país de matriz protestante, principalmente o norte, que está articulando muito esse processo, né? O Congresso, só lembrando que o Congresso Continental da Filadélfia, nenhum dos dois vai contar com a Geórgia no primeiro momento, né? Enfim, só fecho um parênteses. Então, quando a gente fala dessa população de ter o protestantismo muito expandido, que diferença faz isso? Faz diferença que para o protestantismo, ideal é que você saiba ler e que você leia a Bíblia, tá certo? Então, é uma população que vai ter um acesso um pouco maior do que você esperaria a alfabetização, não é? Isso é definitivamente diferente das regiões que têm predomínio mais católico, tá certo, gente? Porque, então, esse tipo de panfleto, como o do Thomas Paine, ele vai ter uma penetração, inclusive, em pessoas de classe mais baixa, não é só uma elite que vai ter acesso à leitura dele, né? Senão não teria um número tão alto de edições, né? De edições não, né? De impressões. Então, a Declaração de Independência vai ser dada no Segundo Congresso Continental da Filadélfia, não é? Em 1776. Se virem para guardar, para gravar essa data, tá certo? Essa data cai. E ó, a FUVEST, ela pressupõe que você saiba. Então, às vezes, já caiu, acho que umas 4 ou 5 vezes, uma questão em que você saber a data da Declaração de Independência dos Estados Unidos era o que fazia você conseguir eliminar uma ou outra questão, tá certo? Uma outra afirmativa, uma outra alternativa, tá? Então, guardem, gravem, se virem para decorar. 1776 é uma data muito importante, não é? Não é porque eles se declaram independentes que eles ficam independentes de um dia para o outro, não é? A gente sabe disso, porque estuda isso na história do Brasil, que é todo um processo muito complexo, porque você se declara independente, mas você precisa ser conhecido assim pelos outros estados nacionais, principalmente os que fazem negócios com você, né? Lógico, a metrópole não topa perder um território desse tamanho numa boa, tá certo? Então, é lógico que a Inglaterra vai lutar até onde puder, não é? Então, a última batalha em 1781, vocês veem que se arrasta a coisa aí por 5 anos ainda, antes de conseguir bater o martelo e falar: ó, agora não tem mais controle inglês aqui. E o Tratado de Paris, então, é o que vai reconhecer a independência. Então, muito se diz sobre isso, principalmente as vertentes francesas da historiografia vão destacar muito a importância que a França tem nesse processo, não é? No apoio que eles vão dar à guerra de independência, depois no reconhecimento da independência, porque é uma nação de uma importância muito grande, não é? Que vai reconhecer, então, essa saída dos Estados Unidos, não é? Do domínio inglês, não é? Então, é claro que para a Inglaterra é um baque gigantesco, tá certo, gente? Um território enorme, super rico, não é? E aí eu destaco para vocês, não é, que é na Convenção da Filadélfia, 1787, então, que se estabelece algumas coisas que são muito importantes nesse processo, não é, que é a Constituição, não é, dos Estados Unidos, que se modificou muito pouco de lá para cá, tá certo? E o governo federal presidencialista com sistema bicameral, que se tornou depois um modelo que vai ser seguido por uma porrada de países, tá certo? Mas a gente ter uma república com duas câmaras, que funciona através de um presidencialismo, é uma novidade absoluta. Então, do ponto de vista político, é muito revolucionário, muito importante esse processo, tá certo? A Constituição, uma coisa muito interessante sobre ela, não é? É que ela só vai se tornar a Constituição, não é, desse conjunto chamado Estados Unidos, quando ela é ratificada pelo povo de cada estado. Então, o povo em cada estado tem que votar para estar de acordo, digamos assim, com a Constituição, não é? E vocês sabem, não é, que a gente vai ter uma organização desse governo, então, de maneira a tentar assegurar um grau alto de autonomia, não é, para cada estado em relação ao governo centralizado, não é? Porque eles são, então, lugares, eles têm essa tradição, não é, regional muito forte, de autogoverno, local, não é, tradições jurídicas que são diferentes, econômicas, etc. Então, aqui coloquei só, eu gosto desse framezinho, de um videozinho didático, não é? Só para a gente
saber, né, que esses três, esses quatro caras, então, são caras muito, muito importantes para a história norte-americana. Eles vão ter participação nesse processo, como o George Washington como militar, o John Adams, do ponto de vista jurídico, o Thomas Jefferson, então, é um cara, é um pensador, é um teórico, um cara que vai atuar na parte ideológica, e o Benjamin Franklin, como falei para vocês já, além de ser um inventor, que é como está aqui no desenho, é um cara que atua na diplomacia, justamente por ser um cara que tem reconhecimento, não é? Que é conhecido fora, ele acabou desempenhando esse papel. Seria mais ou menos, como a gente tem uma figura de destaque no Brasil, e essa figura ter destaque no exterior, e ela atuar em nome de uma bandeira nossa. Então, vamos supor, não é? Quem são brasileiros extremamente famosos no exterior, que todo mundo conhece, sei lá, Gisele Bündchen. Então, a Gisele Bündchen, vamos dizer, o Brasil está querendo... suponha, né? O Brasil estivesse se tornando independente agora, e ela vai viajar pelos países, encontrar com celebridades, com autoridades, etc., dizendo que então que a independência do Brasil é muito importante. Né? Estou citando ela, mas poderia ser o Neymar, ou sei lá, qualquer jogador de futebol que tenha fama planetária, tá certo? Seria o Neymar, eu acho que seria o mais próximo que a gente tem hoje em dia, né? De um cara, se bem que não sei se o Neymar como diplomata ia dar muito certo, mas vocês entenderam mais ou menos qual que é a lógica geral, né? Então, o Benjamin Franklin vai funcionar como diplomata, não porque ele tivesse uma carreira diplomática, mas porque era um cara que tinha trânsito em muitos lugares, tá certo? Diplomata nesse sentido, não é? Então, como consequências desse processo, que a gente não pode ignorar, professora, você passou de um jeito bem geralzão mesmo sobre o processo todo, isso é o básico que vocês precisam saber, tá certo, gente? Não precisa... entrar em muito mais detalhe do que isso, tá? Não pode o quê? Desvincular esse processo da Revolução Francesa e das independências latino-americanas, certo? Porque a Revolução Francesa vai ser, em alguma medida, impulsionada, impactada por tudo isso que está acontecendo nos Estados Unidos, não é? Então, não podemos desconsiderar isso, não é? A gente tende a explicar para vocês na escola tudo a partir da Revolução Francesa, porque nós temos um parâmetro, digamos, eurocêntrico de explicação histórica, tá certo? Mas a verdade é que hoje a gente encara, não é que tudo que vai acontecer no século XIX é consequência da Revolução Francesa, da Revolução Americana e também da Revolução Haitiana, tá certo? Então nós temos todos esses processos, não é, de turbulência no final do século XVIII, que vão formatar o mundo como ele vai ser nos 1800 e alguma coisa, tá certo, gente? Então precisa ter na cabeça as três coisas. E um outro processo que vai ser muito vinculado à independência norte-americana vão ser as independências da América Latina, que vão acontecer todos no século XIX, né? Vão começar mais ou menos uns 40, 50 anos depois que esse processo está... Não, nem isso, não dá isso. Vai uns 30 anos depois que esse processo está consolidado nos Estados Unidos, né? Se você considerar quando eles são reconhecidos, que é 1783, dá coisa de 20 anos para a gente começar a ter as articulações mais fortes na América Latina. E... a gente tem como década principal a década de 20, né? 1820, então temos aí uns menos de 40 anos entre uma coisa e outra, não é? E por que que tem um vínculo muito forte? E aí essa pergunta é a cara da FUVEST e a cara da Unicamp, as duas. Qual que é o vínculo entre o processo de independência norte-americana e os processos de independência latino-americanos? É um modelo que os Estados Unidos vai fornecer. Com exceção do nosso Brasil varonil, a maior parte das colônias espanholas que vai se tornar independente vai se tornar repúblicas e está mirando ali no que virou os Estados Unidos, tá certo? Então a gente não, nós vamos permanecer vinculado à coroa portuguesa, né, permanecer monarquia, mas a gente é exceção da exceção da exceção, tá certo? Então esse modelo político que os Estados Unidos está estabelecendo nessa época é um modelo, então, que vai ter muita força nessas nações que vão se formar aí a partir do século XIX, tá certo? Então, não pode desvincular uma coisa da outra, não é? E o vínculo com a Revolução Francesa é isso que eu estava falando para vocês. Então, além do impacto, não é, que tem, existe um precedente de uma guerra como essa, a gente tem a questão de que a França se encrenca para poder apoiar a independência dos Estados Unidos, tá certo? Não sai, tem que, esse dinheiro sai de onde, né, gente? Né? Como que faz para você apoiar uma guerra que nem é sua em outro território, né? Tem que sair de algum lugar. Então a gente vai ver que a França já estava mal das pernas do ponto de vista econômico, isso aí meio que vai ajudar a fundar o rolê. E aí, sem crise econômica, você não explica uma revolução como a Revolução Francesa, tá certo? Tem que ter alguma questão econômica muito premente acontecendo para rolar um processo do porte do que foi a Revolução Francesa. Então a independência norte-americana, não só do ponto de vista ideológico, não é? Ela é uma ruptura grande, mas ela também representa um dos fatores, não é, que vai fazer a Revolução Francesa acabar acontecendo por conta desse desgaste, não é, do governo
com uma boa parte da população, que vai aumentar imposto. É o único jeito que o absolutismo sabe fazer para melhorar os ganhos da coroa é esse, né? Então vai ter taxação, e vão fazer políticas econômicas equivocadas. Isso vai convergir com uma série de outros fatores, que vai fazer então a população se revoltar de uma forma bastante radical, tá certo? Então, acho que não pode desvincular um processo do outro. É muito importante que esteja bem claro isso na cabeça de vocês, beleza? Tudo bem, pessoal? Vocês têm mais alguma questão, alguma dúvida a esse respeito? A gente passou muito rápido pelo processo, deu para entender? Então, vocês precisam de linhas gerais sobre o processo de independência norte-americana, tá? Detalhe, os detalhes da guerra dos sete anos, essas coisas não precisam saber, tá bom? Mas só se situem, não é? Que esse processo, então, está vinculado às independências latino-americanas, à Revolução Francesa e também, de alguma maneira, ao estabelecimento da hegemonia britânica no século XIX, não é? Os Estados Unidos, num primeiro momento, não, mas depois eles vão despontar como um polo de competição com os britânicos, não é? Mas a hegemonia norte-americana, de fato, ela só vai começar depois da Primeira Guerra Mundial, né? Vocês sabem disso. Certo? Que aí a gente vai ter o estabelecimento mesmo dos Estados Unidos, né? Como potência, de fato, maior do que as outras, tá certo? Beleza? Então, a gente está acompanhando, não é, essa ascensão da Inglaterra, e esse momento é um momento muito importante por conta do controle da Índia, tá certo? Então, tudo que está acontecendo na Ásia, nós vamos ter uma aula em que a gente vai discutir isso bastante, não é? Mas não existe Inglaterra como a gente conhece ela sem o que eles fizeram na região da Ásia, tá certo? E aí está totalmente vinculado a esse processo que a gente acabou de discutir, beleza? Tudo bem, gente? Alguma questão? Beleza. Alguma dúvida? Então, se vocês não tiverem mais nenhuma dúvida, a Jennifer está me perguntando aqui, não entendi uma parte da guerra dos sete anos. É isso que você está citando aqui, Jennifer? É o Frederico, questionou a legitimidade da Maria Tereza, se aliou à França, Suécia e outros países. Sim, isso nos antecedentes, isso é uma guerra interna, digamos assim, né? Era uma guerra interna, uma guerra entre a Prússia e a Áustria, que vai se estender para alianças com outros países, mas isso não é a guerra dos sete anos ainda. Não, então ele questiona a Áustria, tá certo? E aí nesse questionamento ele vai falar, a Maria Tereza não pode ser rainha da Áustria. E aí vão apoiar a causa dele, ele vai dizer, não tem como ser, tem que ser outra pessoa, né? E aí vão apoiar ele nesse processo a França, a Suécia e outros países, deu para entender? Aí, depois, aí o que vai acontecer nesse processo? A Prússia vai conseguir conquistar a Silésia, que era uma região que interessava para a França. A França, que estava aliada com eles, fica muito brava de não ter conseguido esse território. E aí, quando estoura a Guerra dos Sete Anos depois, a França vai entrar do outro lado, ela troca de lado. Tá claro? Deu para entender? Vou voltar aqui no slide. Ah, tá. Então tá bom. Então, eu só não confundo, tá certo? Eu só expliquei essas coisas mais detalhadas, só para vocês entenderem porque que arrebenta uma guerra mundial do nível que vai acontecer na Guerra dos Sete Anos. Tá bom? Imagina. Sem problemas. Pessoal, então foi um prazer vê-los. Tenham um bom resto de quinta-feira aí, um bom fim de semana. A gente se vê semana que vem, então, continuando aí a nossa matéria. Beleza? Vou encerrar aqui a reunião, então. Até mais. Um bom dia para vocês. Beleza. Tchau, professora. Muito obrigado. Bom final de semana. Tchau. Para você também, David. Obrigado. Tchau, gente.